habilidade refletir, ele não poderá cauterar a nossa cura. Como ele já usou o E, agora realmente ele não pode cauterar minha cura. Hã? Seis pessoas? Bom. Mano, o cara tá tentando dar. Não acredito. Nope. Ele possui muitas defensivas. Preciso fazer ele gastar elas logo. A capa dele ativou. Agora eu vou manter a distância. Fui silenciado. Vou usar minha poção de crescimento.
Muito obrigado por assistir. Não esqueça de deixar seu like e se inscrever.